Edson era antes do nascimento cidadão brasileiro, conhecido como Pelé, rei do futebol, esporte onde ele surgiu. Atravessou a fronteira, glorificou o Brasil. É o eterno embaixador do esporte onde ele, que o mundo unificou. Edson era antes do nascimento cidadão brasileiro, conhecido como Pelé, rei do futebol, esporte onde ele surgiu. Atravessou a fronteira, glorificou o Brasil. É o eterno embaixador do esporte onde errei, que o mundo unificou. Exemplo de atleta no Santos e na seleção, ganhou 3 copas do mundo, sempre foi um campeão. Perfeito na cabeçada, perfeito com a bola no pé, atleta do século 20, também elegeram Pelé. Então como é que é? É o Brasil que canta forte, homem, criança ou mulher. Pelé, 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 Deus proteja o nosso rei, viva o nosso rei Pelé. Sempre foi um campeão. Perfeito na cabeçada, perfeito.